Tu com Boa. boca aberta, Alguém tem corrida uma pique, uma rosto, com lockpick aí, boca alguém? Uma aberta, corrida, lockpick. coração branco, Tô sem coração lock, tô branco. sem nada, velho. Esse pobre aqui deve ter, Obrigado, provavelmente. Gabi. De boa. Gente, o que que você estava aprontando? Amiga, dei a fuga dentro da água, uma hora e meia, literalmente. Fuga na água? Sim, eu não aguento mais Credo, sem yoga. saber da existência de água. Ixi, eu fora. Tu ficou nadando o tempo todo? Caralho, sai fora. Tinha 6 GTM atrás de mim. Deus me livre, eu fora. Tava cometendo o quê? Roubando caixa? O que que era? Vendendo choque. Choque? Ah, com choque vem bastante mesmo. Eu não. Ixi, eu fora de crime. Eu sou uma mulher de Arruma uma Deus lockpick com um pobre agora. ali. Tô na loja de roupa da Ô, Vanilla, Shaq, me busca tira a aqui. máscara pra mim. É? Cara, Aí você eu tá tenho que de meia começar meus calça pra mim, Kelly. golpes. Aplicar meus golpes. Faz o golpe do Pix. Pixinha. Qual vai ser os golpes, Tiffany? Que eu já tô muito bem armado aqui já. Só te Não, golpe falar. do Pix, né, meu amor? Que eu Eu sou tô precisando de inteligente. dinheiro. Acho que a gente tem que fazer o golpe junto, né? Dividir o dinheiro. Ah, Tiffany. Qual é a dividiu o sua conta? dinheiro. A minha? 336. Eu vou fazer o 336, tá? Aham. Cadê a fonte aí? Ah, tu acha que eu vou cair nessa, XD? Logo eu, a mais golpista. Ah, vai. Não, é fatura não? Você acha que é fatura? Com certeza vai ser fatura. Claro que não, velho. Isso? Ah, Cara, minha conta tá Eu aqui. saí do banco XD, você acha porque. que. Faz o Só golpe acha que eu na loja sou de roupa da Vanilla, besta, pô. Não né? segue não. É, XD, eu tô acima do nível da inteligência A humana. gente fazer um pixinho aí, mas já era, acabou. Sério? Putz, vacilei então É porque, agora tipo contigo, assim, meu né? banco é diferente, é vacilou, meu banco é Ah. diferente, tem que aceitar a transação, entendeu? Ah, tem que aceitar a transação. Cadê? É. Manda então pra mim. Vou te mandar. Manda que eu tô curiosa. É tipo assim, ó, Ah. um piquezinho generoso, entendeu? Eu não tenho casa pra você morar, não, meu mano. Eu não tenho casa, não. Eu sou Oi, pobre. filhote! Dá-lhe, ô Procurando Ixi. Nemo. Que isso? Quem é essa pessoa aqui com carro Que explosivo? dinheiro, cara. Eu não tenho dinheiro pra nada, Pneuzinho, não. pneuzinho, bora, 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 rapaziada. Vambora. Ei, yoga! Tem meta aí, pô, peteca? Cinco mil? Tá doido? Isso. Ah, eu ajudo, XD. Eu sou gente boa, vou ajudar. Ih, Tem já, pneuzinho velho. aí, Ah, ô peteca? Tem pneu? pelo Eu menos uns ajudo, 500 você que é quilos, né? pobre, O né? seu Deixa eu tempo G tá com ajudar. 90. Não tem pneu, yoga. deu ruim pra tu, Pô, então. tem, ô peteca, tem Pronto, pneuzinho pro mandei. pai? Não Já tem, apliquei não. o golpezinho do Não Pix tem, pior aqui. que não tem, ó. A primeira Que vez que caiu aplicou? no golpezinho do Pix. Ah, vai se Vambora, fuder! Eu vambora. que te dei, Vambora. XD, vagabundo! Fila da puta! Eles vendem ali do outro lado ali, ó. Seu desonesto, seu sem Alguém mais vai futuro! vir? Sem futuro? Desculpa, Quem é Tiffany. esse menino no P1? É o Yoga. Caralho. Vai vir ou não? Yoga? É. É o namorado da Isso é artista? quê? Não. Não é? Ele Não, pode ser sou. seu. É nóis, irmão. Não, Tamo Meu junto. namorado, tô Você é fora! amigo, Deus não, mano. Droga aí. me livre! Tô Oi? fora, Não tem, não namorado? tem isso. Quem que é que tá Tá, nesse cavalo? vai querer ou não ver o Tiffany, muito Shaq? obrigado aí Boa. pela contribuição, velho. Você Tamo ajudou os junto, meu empregados, mano. Tiffany, beira-mar. Ô, Obrigado, Tiffany, é isso hein. aí. Muito obrigado. Esse vozeirão de arroto, Deus me livre. Um 10 minutos isso no meu ouvido, eu já fico louca. It's you, it's you. Ah, eu tô com saudade do trauma explodindo meus ouvidos, véi. Meu namorado, nunca mais vou ver ele. É o Douglas ali? Cor da paixão. Tá, mas isso aí é muito caro, cara. Não é caro. Cor da paixão. Cor do amor. Pra você, pra coisa. Outro pelo uma menina. Olha, o Douglas nem vem mais pra mim. Opa, tudo bom? Ô, Kai, ninguém tá arranjando Opa! dinheiro, Oi, caralho. amiga Manda aqui. Tiffany. Você vai chegar assim atropelando minha irmã? A gente não era amiga, mulher? Quem é aqui? A Carlinha, mulher, doutora do Caraca, hospital. Carlinha, tu tá diferente! Ah, sou gostosa, né? Fazer o quê? Gostosas mudam. Mulher, nossa, mas tu tá muito. Tua voz tá meio diferente, eu achei. Aí é que eu tô tomando hormônio. Ah, não, acontece, né? Acontece. Não, é que. É que eu É que tô. o Era quê? pra atropelar meu sobrinho, não era pra ir ter ido na menina, foi sem querer.
Ah, não, que susto, menina. Achei que era uma inimiga nossa. Não, eu queria ter atropelado o Douglas ali, ó. Ah, não, que susto. Achei que tem uma mina aí de cabelo azul, entendeu? Que ela se veste igual a você, assim, ó. Aí ela Quem? Quer puxar treta com a minha irmã toda hora. Quem é essa menina de cabelo azul que eu já quero matar? É uma Randall. Ah, se é Randall é aí que eu quero matar mesmo. Vale nem a pena, menina. Ixi, não... Não vale o que come. Não, mas é isso, não foi só sem querer mesmo ali o te atropelamento. Ah, não, meu, tudo bem. E aí, mulher, tá fazendo o que tu por aí? Ai, tô desempregada, né, agora. Que fui mulher. Demitida, foi então. Triste. Aí, ó, entra pra Peaky Demons, fiquei sabendo que tô contratando. Não, mulher, mas eu quero ficar bem de boa na pista, assim, tranquilo. Mas quem é sua irmã? O Carlinho, fiquei curioso o nome dela. Fire. Fire? É. Ah, eu achei que era até a Kelly, a Lilipad ali. É, não, Deus me livre. Por que não? Deus me livre, a Lilipad é uma mulher tão boa. Ixi, elas não se batem, elas não se gostam. Ah, elas não se batem, não? Não. Ah, então infelizmente já não gosto da sua irmã. Ah, é, menina, mas aí é que teve treta entre elas, sabe? Ah, oi? E o Douglas estava conversando com a inimiga da mãe dele. É que oi? É a Faeria madrasta dele. Oi. Ah, oi. Pé do Douglas, é? Quê? Ah, Fai, namora o Mohamed. Bom dia. Oi. Oi, oi. Oi, Douglas. Não, continuando, né, Carlinha? Peraí, deixa eu até mandar. Vou mandar só um áudio aqui. Ô, Kelly, tu tá sabendo que tem uma madrasta que é do Douglas que é pernilonga? Oi. Oi. Aí, Fai, tá falando de você aí, ó. Tá. Oi? Falou de você aí, ó. Madrasta não, do falei Douglas, nada, que é pernilonga. Que isso, cara? Ela é pernilonga, ela é sábia. Ô, Carlinha, já emprego um serviço pra gente. Show. Quanto? Quanto? 50 mil. 50 mil eu vou. É. É de prostituição? Já me põe nisso aí. Não, mulher, não, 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 não. Ah, isso não é prostituição, então não quero, não. Meu Deus. Não, mas a gente... Se, ó, se você me dá 10% dos seus lucros, eu arranjo os clientes pra você. Uma clientela? Bem uma fácil. Uma clientela, clientela. Vou pensar, um vou pensar. Um negócio no Vanilla, você dança, a gente leva uma galera lá. Eu tô pensando ainda qual vai ser meu novo pensa rumo tudo, na não, vida. Pensa tudo no... Ó, gatinha, ó, vamos conversar aqui. Ó, eu, você e as minhas duas irmãs, certo? Quatro mulheres. A gente pode dançar. Mulheres. Mulheres. Ó, a gente pode dançar pra conseguir dinheiro, certo? Aí quem quiser fazer programa faz, né? Que daí é quem quiser parte. Dar, dá, né? É, quem quiser mamar, quiser mama. Dar, dá, né? Isso, exatamente. É. Ah, eu quero só dar pro Douglinhas, mas eu faço de graça. Que isso? Não, o Douglas não tá namorando? Douglas tem dinheiro, cobra. Eu não. Você tá namorando o Douglas? Quero dinheiro, não. Eu? Eu não. É. Não quer. Não aceita. Isso. Douglas tá saguado. Tá saguado, Douglas. Hã? Você tá saguado, eu achei. Que é isso? Também achei bem saguado. Saguou. Tá saguado, não tá, Carlinha? Tá saguado. Eu tô achando ele também muito saguado. O que é saguado, Fire? Eu não sei. Entendi. Eu tô achando. Entendi. Mas tá saguado. Que tá que saguado. É isso aí? Ai, tá saguado, Douglas. Saguou. Eu vou ter que pesquisar? Eu acho que não vai ter nem significado. Não vai ter. Vou ser boa sorte, boa sorte. Eu acho que é uma, mil, uma... 50 mil, eu te conto o que é. É uma nova gíria aí que tá no 50 mil, momento. A gente conta o que que é. 50 é, 50 mil, 50 mil, 50 a gente mil. Conta. A gente conversa, a gente eu vou conversa. Roubar. 50 mil a gente conversa. Douglas, eu tô quase indo nesse rumo, sabia? Tô tentando manter minha ficha como limpa, porque eu quero limpar minha ficha. Ai, deixa eu tirar minha, uma foto aqui, minha. Pronto, fome, eu roubei já. Eu sou uma mulher pobre. Eu sei, foi. Ai, eu tô linda, né? Máscara, ele tira fazendo tá belíssima. Pra mim. Eu tô de joelho? Você tá parecendo uma mentira. Cavala. É, gatinha. Não, peraí. Ui. Vai cavalo. Nossa, mas vai não cavalo. Tem quase ninguém aqui por perto, já tá dando joelhite, assim. Não, mas é que quando você chegou tinha, entendeu? Muita gente nossa. Ali na garagem. Ah, eu que não prestei atenção, né? Não passei ali. Ai, eu pesquisei aqui no Google aqui. Caralho, tu não fez isso que não, né? Desculpa. Nossa! Véi! Que coisa feia. Nossa, ele veio aqui no chat, mano. Desanimado, nossa, eu achei que era sem sal. Não, mas é saguado, tem vários. Também significa desanimado, também, tipo assim, desanimado.
É uma coisa xoxa, sabe? É, tá saguado. Algo brocochô, algo. É... Lulinha, só pra gente saber, que horas que a gente tem que ir limpar lá os vidros, limpar o chão, limpar os negócios. A hora que vocês quiserem. Pode ir agora, que eu não tô fazendo nada. Não, mas cedo melhor, né? Ver. Que daí você já pá. Então vamos agora, pode não ser, problema, pode não. Ser. Chama a Emily, carinha, vem pra garagem. Rodrigo, a gente tá um tempo, né? Aí. Não tem o quê? Carro, né? Aí, ah, eu dou um jeito. Eita, é mas eu não tô saguado, não, pô. Tá saguado sim, saguou. Hoje é uma sexta-feira, eu tive uma notícia aí muito boa, mas aí do nada isso aqui volta. Ah, Douglas. Boa, isso aqui tava off. Aí isso aqui volta, pô. Ah, Douglas, parabéns. A notícia não. Boa foi que eu saí da grota, né? Que não. Decepção. Tchau. Que isso, moleque. Não, a notícia boa que faz mesmo tava off. Sai da... Ui, desculpa, moço. Ninguém me ama mais.